falando, galera, que falou que vocês não ouviram de bem, galera. Esse vídeo pra vocês, um novo episódio da nossa série de Dino Crisis. E bem, galera, é o seguinte, no último episódio nós paramos aqui neste mini laboratório de nós. Entramos aqui, né, e não tinha nada, só tinha alguns itens ali atrás dos armários. É o do armário, não lembro se era mais de um ou se era um só. Bem, galera, peraí que eu tenho que me ajeitar aqui. Cara, eu tô com a shotgun com o Andarte, mas acho que, sinceramente, acho que não compensa ficar com o Andarte não, velho, que eu só tenho 3, mas tá bom, né, vamos lá. Porque Dino Crisis não é fácil, velho, vocês perceberam. Mas, enfim, vamos aqui falar com o menino Gale. Bem, galera, enquanto o Gale tá ali trabalhando pra tentar tirar a gente dessa sala, as portas todas fecharam, tá? Não tem como abrir. Cara, eu não lembro ao certo que a gente tem que fazer, como sempre, né, cara? Eu esqueci 100% desse jogo, se é que vocês já perceberam, né? Aliás, não tem como nem não perceber, tá ligado? Porque, nossa senhora! Cara, todas as portas fecharam, e o que eu faço? Vou ter que ficar esperando? Pera aí, deixa eu ver. Acho que eu tenho que... Não sei, velho! Pera aí, eu tenho que falar com alguma coisa? Não? Ah! Pera aí, tem um file ali, eu sei que não é nada, porque eu já li que é file, velho. É pra, sei lá, falar assim aqui de novo. Não sei, velho. O que é pra fazer? Ai, que agonia. Pera aí, galera. Nossa, velho, tá até vendo. Vou ficar mais 3 dias. Pera aí, o quê? Dear open close vids on the lead up. The lead is fixed in the pursuit crawls. Cara, eu não peguei nenhum item que abre isso, não? Small CZ Kate, card, screwdriver. Sério, velho, que não tem nenhum item que faz isso. Tá bom, né? Plug, lead card, você deve se. Tá, mas... Ah, velho, pelo amor de Deus, peraí, eu tenho a screwdriver, ela não dá pra usar ela, não? Ô, velho, eu sou muito inteligente, galera, eu juro pela minha morte que eu não sabia, tá? Foi cagada, ok? Eu juro! Peraí, galera, agora eu tenho que... Peraí, sample? Como assim? É pra... Não entendi. Galera, eu sou burro. Não, eu sou burro, não preciso de me culpar, porque eu sei que eu sou burro. Peraí, é pra... Deixa eu ver o que acontece. Hã? Hã? Ah, tá, é pra montar aquela imagem. Eu acho, não sei. Tá, essa imagem aqui, olha só. Aquela dali, ó, tá vendo? Começa ali, desce ali. Aí eu preciso de algum que complete aquela. No caso, seria aquela dali. Pera aí. Galera, eu acho que eu já entendi. Olha só, é pra gente ficar montando assim, ó, até a gente achar a combinação correta. Só que esse aqui não dá. Esse aqui não é. Pera aí, que esse aqui não é. Deixa eu ver esse aqui. Esse aqui tá muito em cima, né? Nossa, velho, eu não sei, tá ligado? Não. Pera aí. Mas aqui, aquele dele vai entrar em cima daquele, né? Não, galera, pera aí. Não tem como tirar aquele dali, não, né? Ah, pera aí. Vou assassinar. Ó, calma, ó. Aquele dali de baixo, beleza. O único que dá pra fazer aqui atrás com ali de baixo é esse aqui. Porque os outros. Deixa eu ver se eu consigo fazer com esse aqui. Não, velho, eu não consigo. Se bem que eu consigo. É, eu consegui. Não é isso não. Cara, o único que dá pra fazer. Tá. Vai esse então. Cara, é a única opção, é esse, né? Agora tem que achar um que lá no meio tem aquela curvinha. Ali, ó, é o segundo aqui, ó. Acho que tá na posição correta já, deixa eu ver. Está até na posição correta já. Não, já embolou tudo, tá ligado? Já embolou tudo. Não, calma, peraí. Não, se a gente... Nossa, velho, peraí. Deixa eu ver se eu consigo enrolar isso aqui. Enrolar, né? Como se eu pegasse um macarrão e ficasse enrolando. Eu tenho que colocar um nível abaixo. Peraí. Peraí, galera, faz o seguinte, então. Eu vou... colocar o contrário. Vou colocar primeiro essa daqui. Depois essa daqui. Deixa eu ver se ficou mais certo. Ficou mais certo. E depois essa daqui. Não, caramba! Pera aí. Tem que ser o contrário, então. Calma, ó. Tem que ser primeiro essa, depois esta e por último essa. Ah,
não, velho, faltou um último ali no final, velho. Ah, não, velho, tomar banho também, viu? Nossa. Mas, você vê que aqui é treco da Lima, por que que... Esse pretinho aqui, galera, ele não pode ficar ali. É, eu acho que... Cara, só tem um tipo de combinação. Opa, é pra cá, então. Cara, essa combinação... Foi uma pelo xadrez. Essa combinação aqui é a única correta que pode ser... Deixa eu ver. Não, velho. Eu coloquei na ordem errada. Pera aí. Não, não é que eu coloquei na ordem errada. É que eu buguei tudo. Pera aí. Ó, velho. Ó, então tá, vou colocar primeiro esse daqui por causa do preto. Porque esse daqui, ó, tem que ficar por cima, né? Esse aqui tem que deixar o negócio lá por cima. Então, depois eu coloco esse e por último esse. Ha! Checkmate! Ah, é, galera. Minha burrice não foi tanta, finalmente, né? E finalmente. Galera, eu juro que eu não sabia. É, eu tinha até esquecido que tinha o screwdriver, tá ligado? Tipo assim, eu só fui lá e funcionou. Então, galera, agora aqui a gente tem mais uma escolha, né? A segunda, pra ser mais exato. A gente pode cooperar ou com a ideia do Gale ou com a ideia do Rick. É, a ideia do Gale é quebrar a... sei lá, velho. E a ideia do Rick é cooperar com o Rick e escapar... A ideia é resumir, né? A ideia do Gale é ficar e destruir não sei o quê, e a ideia do Rick é escapar. É, em resumo. Cara, é, na primeira vez, eu não lembro se eu escolhi a ideia do Gale ou do Rick. Eu escolhi a do Rick, então agora eu acho que eu vou escolher a do Gale. Cara, eu não... Galera, eu consegui sair aqui. Aqui era pra ser o caminho do Gale, velho. Eu acho que, como a gente errou várias vezes, aquele negócio lá meio que desativou, sabe? E agora a gente é obrigado a seguir o caminho do Gale. O problema é que eu não sei aonde é que o Gale foi. Então, tipo, vou ter que ir procurando que nem um tanso aqui. Aonde é que ele tá indo, cara? Eu vou... Pera aí, aqueles velociraptors... Oh, meu Deus, eu sou muito burro, tá ligado? Eu vou... ficar andando por aqui, ver se eu acho... Cara, velho, eu tinha esquecido desses raptors... Desses raptors aqui, vai. Cara, library room. Cara, aqui tem um raptor que eu lembro. Ai, já acordou. Ele tava dormindo, velho, aquela hora. Aquela primeira vez que a gente viu ele aqui. Por que ele tem que estar acordado agora, velho? Por que só tem velociraptor do Dark Crisis? Meu coração. Não, velho, como assim? Eu termino de descanso. Sai, não. Não, Regina, calma. Vai. Não. Galera, eu vou continuar procurando o Gale aqui. Ah, velho, vai te catar, mas vai te catar, vai te catar, vai te catar. Não, não é pra cá. Galera, voltei, ceninha.
this. I have rights. According to command, you're government property now. I suggest you take it up with them. No, they can't do this to me. They deserted me 3 years ago, and now they want me back. This is preposterous. Shut up. Then shoot me. Lame, flat-top, jar-headed. Shut up. Where's the communication? At the heliport. Hey, wait, where are you going? I have a little unfinished business to take care of. I'll drop this guy off with Rick. Now get moving. Unfinished business? É, galera. Ai, depois de tantos anos, tantas décadas, acabou a cena, meu Deus, tá ligado? Bem, a gente tem que... Cara, não, sério, não, eu tô cansado, não dá. Eu tô cansado de tanto procurar, velho. Eu também sou meio burro, né? Porque eu... enfim. Cara, então é o seguinte. A gente agora vai ter que ir lá nesse certo local ali. Sei lá onde é que é. Eu queria que seja lá em cima pra chamar um helicóptero. Cara, eu lembro mais ou menos dessa parte. Essa parte é muito foda, pra falar a verdade. Eu lembro mais ou menos dela. Velho, eu não vou contar o que vai acontecer. Oh, um plug? Cagada, tá ligado? Eu não vou contar o que acontece dela não, cara, porque é muito, muito foda, só que eu não lembro de que era, velho. Esse é o Brema, eu não lembro de que era, tá ligado? Galera, então... vou acelerar aí pra vocês, se eu achar aqui eu volto. É, falou. Isso aqui eu lembro, cara. Isso aqui, depois de tantos anos, eu me lembro de alguma coisa, né? Eu lembro que essas duas caixas aqui, a gente tem que escolher uma das duas, velho. Eu lembro que quando eu jogava, velho, eu sempre ficava tipo assim, será que os itens não dá? Mas não, cara. É, não são itens tão importantes, não. Uma tinha um Resuscitation e a outra tinha um... eu não lembro. A outra tinha um outro... eu não lembro qual era o item da outra. Eu vou abrir a da... sei lá, direita. Não sei. Vou abrir o item da direita. Aqui, galera, basta a gente usar Small Six Case, vocês se lembram? Eu vou fechar os olhos e... vai! Vamos lá, qual que eu desbloqueei? Ah, Resuscitation, né? A outra box eu não lembro o que tinha nela, sinceramente, eu não lembro. Eu não lembro mesmo, cara. Fiquei até curioso agora pra saber, eu não vou salvar, não. Galera, então eu vou continuar aqui acelerando, se eu achar que daqui é pra ir, eu volto. Falou! Galera, voltei aqui... o IDCAT funcionou aqui no elevador. Peraí, eu jurava que era elevator key, não IDCAT que você usava aqui. Slag bullets, ou coisa malinda! Cara, não, peraí. Finalmente eu vou poder... cara, eu tinha slag bullets, tá ligado? Cara, faz muito tempo, tá ligado? Eu não vou gastar meus andartes mais, não. Acho que não compensa, né? Plug. Cara, eu vou usar o plug. Vamos ver aqui. Ai! O que que tem aqui? Tem... nossa, tem... oh, meu Deus. Tem nove... nossa! Buguei, tá ligado? Tem 9 minutos para a Bela, vou pegar. Eu quero tudo. O máximo 17, eu... nossa, pior que o meu inventário fica cheio, né? Esse é o problema. Oh, meu Deus. Deixa eu pegar esse G-Bullets então, pelo menos, no mínimo, né? Aí eu não fico tão carente. Que eu sou solitário, gente. Andarte. Cara, os andartes, eles são muito úteis. Vocês já perceberam, né? Mas... cara, Resuscitation é sempre bom deixar com a gente, né? Mas também tem 4, tá ligado? Acho que eu tô um pouco exagerado, mas... enfim, né? E eu vou pegar a para... meu Deus, eu vou pegar 9 mm Parabellum também. Cara, munição, velho. Eu vou tentar pegar o máximo possível. Recovery Aids... cara, não. Eu vou deixar. Qualquer coisa também eu volto em alguma emergency box e pego de volta. Eu trago aqui, não tem necessidade, não.
Ah, vejamos aqui o que que tem para fazer aqui. Sei lá, tem mais uma porta aqui. E que é isso aqui? É, the box pretend falando de mensagem. Antenna activation key for emergencies online. Ok, né? Opa! Opa! Antena aqui. Eu não faço ideia do que serve. Mas tá bom, né? Foi destrancado. Opa, quero salvar. Aqui eu quero salvar, velho. Não, porque a gente finalmente tá tendo algum avanço, tá ligado? Sem precisar acelerar por 400 bilhões e meio de horas, tá ligado? Nossa. Pera aí, que eu lembro disso aqui! Pera aí, não. Ah tá, eu tô confundindo, né? Aqui não. Cara, antena. Ah, será que é naquele painel lá? Pera aí. É communication antena, sei lá das contas. Ah, acho que é, hein? Pera aí, nothing happened. Aqui, ó, isso aqui mesmo. Antena activation key, galera, é aqui que a gente usa, antena aqui. Activation key as bem, tá? Activation are complete. Xaninha. Oh, o que que é isso? Parece um satélite, tá ligado? Ok, vamos lá interagir com aquilo. É, pra ver o que acontece, aí depois vamos. Pera aí. É daqui que eu lembro, galera. Você lembra que eu tinha falado pra vocês lá no início? Que a primeira vez que a gente passou aqui. É, galera, pois é. O Nemesis Jurássico reaparece. Então vamos lá, galera. Eu já tinha falado isso aqui com vocês, que tinha uma cena com o Velociraptor, né? Uma velocidade desse tamanho é complicado. Que tinha uma cena com o Tiranossauro aqui. É aqui, basicamente, tá, galera? Ah, aqui é uma batalha contra ele, então, no caso, né, galera? Aqui, basta atirar nele quando ele abrir a boca. Coisa simples. Nossa, velho. Não, pera! Não! Resuscitation. Ah! Velho, nossa, tipo assim, né? Pra quem nunca tinha morrido em Dino Crisis aqui nessa série, já morri duas vezes, tá ligado? Nossa, mas beleza, né? Vamos lá. Tentar de novo. Cara, é. Tá bom. Galera, então, é. O Tiranossauro, como vocês já perceberam, ele é uma espécie de Nemesis Jurássico mesmo, sabe? Ele vai seguir a gente o jogo todo. E, cara, é uma batalha desenfreada contra essa merda. E três golpes dele mata a gente, tá ligado? O quê? Não! Isso é injusto! Isso é muito injusto, velho. Isso é muito injusto, tá ligado? Não, cara, Resuscitating não é água, tá ligado? Nossa, eu tô gastando um Resuscitating que nem água. Galera, me desculpem por eu estar nubando. Vocês sabem que eu não nubo tanto assim em Survival Wars, mas o que que tá acontecendo? É porque o jogo tá perto da reta final, velho. E tipo, as coisas complicam, tá ligado? Tava tomar banho. Não, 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 não,
Bem, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. Se gostaram bastante, favorito que se ajuda bagarai. Um grande abraço, fui, galera. Por favor, não me zoem nos comentários pelo meu nível de nubice aguda nesse episódio, mas porque a batalha tava impossível. Boss impossível é o 2, tá ligado? Um grande abraço, fui!